Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vlog de rotina aqui no meu lar do celular. Para quem não me conhece, eu me chamo Michelle Nunes, sou mãe de três meninos, gente. E aí, vocês estão vendo, já estou colocando as roupinhas do meu baby, esse meu gostoso aí, João Miguel, colocando as roupinhas dele, né? Para secar, porque as roupinhas já tinham batido durante a noite. Nesse momento aí, tava eu e meus dois pequenos, porque o Cauã já tinha ido para escola, né? Então, aproveitei ali para botar as roupinhas pro sol. Para entreter, eu pedi João Miguel para pegar esse balde de roupinha, né, gente? Nisso, enquanto eu tava dobrando, tirando as que tava seca, João tava jogando tudo para cima para me ajudar, né, gente? Para ele estava me ajudando. Mas isso até que ajuda mesmo, né, gente? Porque ele ficava ali me dando as roupinhas e eu pendurando no varal. Olha que gracinha, gente. De pequenininho já trabalhando. Então, gente. Hoje vai ser um vídeo bem pequeno, né? Um vídeo aí com um pouquinho mais de 5 minutos, para o vídeo não ficar muito longo, você ficar cansado de assistir e sair do vídeo. Então, gente, já peço a todos vocês que, se puder, já avalie o vídeo, deixando um joinha. Olha, gente, que sol lindo que tava, coloquei as roupinhas todas lá pro sol. Aí, gente, eu já tinha levado Carlos na escola, já era parte da tarde. Eu já tava embalando esses salgados, que são pastéis de forno, tá? Que eu já estou fazendo para vender, né? Esses daí já tá tudo reservado já, graças a Deus. Eu tenho feito todos os dias e tá tendo boa saída, gente. É uma forminha, né? Uma forma de ganhar um dinheirinho extra aí. Pra mim, que sou dona de casa, não trabalho fora. Até, gente, super indico vocês a fazerem, porque é muito gostoso esse pastel e é muito facinho de fazer. Já a parte da tarde, gente, até esqueci de falar sobre a minha roupa. Eu já estava com outra roupa, porque eu já tinha tomado banho, já tinha levado Carlos na escola, tá, gente? Por isso que a roupa é diferente, mas é hoje, terça-feira, mesmo dia. Daí eu peguei para lavar as loucinhas da tarde, enquanto eu estava lavando essas louças, eu já tinha dado banho, João Miguel já estava dormindo também. Tá? Na verdade, isso aí são coisas, gente, que eu faço todos os dias, né? A minha rotina não foi uma faxina diferenciada, nem alguma canto, como eu gosto mesmo de fazer. Ultimamente até tá sendo muito complicado de eu estar fazendo essas faxinas muito pesadas, né? E eu tô mais na embromação, tapeando. Sabe como que é, né, gente? Criança pequena é bem complicado de deixar a gente fazer as coisas. Daí eu tava lavando as forminhas que eu usei, né, pra fazer os pastéis, tá? E eu já tava bastante cansada, gente. Inclusive, foi agora, né? Um pouquinho antes de eu estar aqui narrando para vocês esse vídeo. Eu estou bastante cansada dessa saga, essa rotina de dona de casa, do lar. É bem cansativa. Eu estou bastante esgotada, gente. Aí, enquanto eu já tava lavando, gente, a louça, que já tava terminando, nesse momento eu fui ver e tinha bem mais louças em cima do fogão, né? Eu tava tão distraída ali lavando que eu não tinha catado as louças. Daí eu troquei o lixo, fui, peguei essa panela que eu tinha cozinhado o peito do frango, né? Tava com, assim, escuro, gente, preto por dentro, por causa que era colorau, tá? Aí também tava agarrada a sujeirinha, porque eu tinha feito o ovo. Então, tava agarrada essa panelinha, agarra tudo. Daí deu um trabalhinho pra poder tá limpando ela, viu, gente? Aí, ó, já tinha botado pra esquentar a água. Daí, pra poder ser mais fácil, né, de limpar, todo mundo sabe que a gente bota pra esquentar pra poder sair a gordura aí. Enquanto isso, tava me esfregando já, gente, doida pra ir pra cama, deitar, tirar um soninho, né? Aproveitar que o João Miguel dormiu, mas a rotina de dona de casa não é assim que funciona. Quando o baby dorme, a gente aproveita pra fazer as coisas que ele não deixaria fazer se tivesse acordado. Aí, novamente, eu terminando, finalizando a pia, né? Aparece outras panelas, gente, que tava com restinho de arroz. Aí eu não resolvi não guardar, né, esse arroz e coloquei lá pro meu cachorrinho Yuki. Também fui aí agora limpar o fogão, né? Não tava muito sujo, não, gente. O fogão não tava muito sujo, só que foi, ah, já tô aqui mesmo, então vou passar aqui uma buchinha, um paninho pra ficar limpinho também, né? Do jeito que a gente gosta. Pra ficar já organizado pra hora do café, né, gente? E é assim, gente, foi a minha terça-feira de muito trabalho por aqui, rotina. Aí não tem nem metade, gente, do que eu fiz, tá? É só porque a gente tem que cortar, senão o vídeo fica muito longo mesmo. Também dá muito trabalho ficar mudando a câmera de um lado pro outro. Então a gente grava algumas partes, tá? Como eu não tava fazendo nada muito diferente, eu fiquei mesmo aí, quis só fazer um vídeo pra vocês, não ficar sem vídeo aqui pro canal, né? Vocês que gostam do conteúdo, vocês que estão sempre aqui, tá? Aproveitei também, fui passar um paninho aí nesse móvel. E sim, gente, olha como é que ficou uma torre de louça. Passei superficialmente também esse rodo aí também, mas estava bem mal feito, tá, gente? Não tava bem.
Pra finalizar o vídeo, vim trazer vocês pra ver minhas flores, como é que elas estão, gente. Meu Dora tá bem bonito, essezinho aqui, essa Jade, acho que é assim que se fala, gente, tá bem bonitinho também. Meu beijinho, a gente tá precisando de terra, mas olha como é que tá gracinha. Então, gente, eu vim aqui finalizar o vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um mega beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Fui.